your body looks. Got me writing hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama does, it's like the cover. I'll keep it real, that's like a deal. Buy you a meal if you just let me deal. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have a rest, I know it's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at the legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my touch. Salve, salve, rapaziada. Mano, antes de estar começando esse vídeo, entra lá no meu Instagram, tá ligado? Tá aqui no canto da tela, aqui ou aqui. Lá tá ocorrendo um sorteio totalmente grátis, mano, na faixa. O que que tá sendo sorteado? Um capacete, um retrovisor da F800, um protetor de tênis, mano, e vários adesivos, certo? Caso precise de correio pra enviar pro sortudo, eu estarei pagando tudo. Ou seja, mano, na faixa, sorteio completamente na faixa. E se o seu sorteado for aqui por perto, perto de casa, eu mesmo vou entregar pessoalmente, demorou? Mas, é o seguinte, tem uma regrinha a ser cumprida. É o quê? Me seguir no Instagram, compartilhar no seu Stories e marcar um amigo por comentário. Ou seja, quanto mais você comentar, mais chance de ganhar. Porém, rapaziada, não esqueça. Não pode repetir, demorou? Não repita os amigos. Vou estar conferindo tudo no dia 27, que dia 27 ao meio-dia vai ser o sorteio. Então, vou estar conferindo tudo para quem for sorteado, certo? Pra não ocorrer aquela desavença. Tamo junto, é nóis, valeu e bora pro vídeo. Tô aprendendo, mano. Então eu tô puxando uns vídeos no YouTube também pra ver se eu aprimoro isso, mano. Porque eu tô fazendo só o zerinho com o pé no chão e eu tô usando muita embreagem, rapaziada. Tô usando a embreagem demais pra isso. Tem que usar um pouco menos. Eu vou encostar ali numa rua ali. Não passa ninguém. E vou mostrar pra vocês, mano. Está logo ali, ó. A rua logo ali atrás, mano. Rapidão. Acho que dá o tempo para fazer essa gravação pra vocês. De momento eu não tô postando o vídeo porque tá muito corrido, rapaziada. Então eu vou fazer o quê? Começar a postar o vídeo um pouquinho do meu dia a dia, tá ligado? Ninguém aqui embaixo. Então é isso que eu vou fazer. Começar a postar um pouquinho o vídeo do dia a dia meu, mano, pra vocês. Pra vocês verem como é que é corrido mesmo. É osso achar um tempinho pra editar os vídeos. Casalzinho ali no carro. Olha, rapaziada, é uma rua sem saída, mano. Sem perigo de ninguém encostar, polícia encostar, isso, aquilo, da BO. Pessoal, não... nem sequer caminha aqui, rapaziada, nessa rua. Achei que aquele sem futuro tá ali. O carro ali. Não sei o que ele deve tá fazendo, mas, enfim. Vamos ver. Mandar um zerinho aqui na... Vocês vão ver que é um zerinho meio xoxo, mas... É um zerinho, rapaziada. Pode ver que é um zerinho meio xoxo, rapaziada, mas... Eu tenho que aprender a usar menos a embreagem, mano. Eu uso muito, tá ligado? Eu uso muito a embreagem. Tem que aprender a usar menos. Aí nós cai também. Que é normal cair. Música.
Aí, ó, pode ver, rapaziada, tem um modo certo de cair, que não pega nada. Tá vendo que não pegou nada? É, só isso aqui, né, que é de lei. Isso aqui é de lei pegar, rapaziada. Não adianta. E, mano, estribo, não adianta. Pegou no chão, entorta, tio. Aí pra desentortar, só na... no pé. Aí nós dá uma acalmada, porque a adrenalina sobe, que é normal. Dá uma acalmada aqui, rapaziada. 5:39. 5:40, rapaziada. Salve. 5:40. É, rapaziada, zerinho pra vocês. Ah! Partiu! Bora trabalhar. Tem muita coisa ainda pra fazer, rapaziada. Você é louco. Muita coisa, velho. Trampo vai até às 6 da manhã hoje. Mano ali vai treinar. Grauzinho, suave. E nós até caiu hoje, você viu? Quedinha besta. Mas é assim que aprende, mano. Assim que aprende, rapaziada. Só não pode parar, mano. Bora pra casa e é isso, rapaziada. Tamo junto, é nóis, valeu e até o próximo vídeo.